som que toma conta do corredor da escola de música vem de um dos poucos instrumentos que restou. Há pouco mais de uma semana, o lugar foi invadido por bandidos que levaram 4 teclados e 9 violões. Essa é a segunda vez que Maria das Graças vai embora sem ter aula prática. Semana passada até a gente veio, né? Não teve como fazer, e hoje, e provavelmente não vai ter como fazer, porque os alunos que trouxeram o violão para estar tocando, não é o mesmo horário que eu faço, então eles vão embora, a gente vai ficar sem o violão. A Casa da Música fica no residencial Village Garavello, em Aparecida de Goiânia. O projeto é da prefeitura. As aulas são gratuitas, destinadas à comunidade carente. A música, ela tem esse poder, né? De socialização, esse poder de fazer amizades, de aprender, de perder a vergonha, porque além de música a gente é performance também, né? A gente atua. Então a música, ela tem esse poder. Mas nem todos têm condições de ter um violão ou teclado. Juan até tem, mas ficou com medo de trazer um instrumento. Teve que pegar violão emprestado e eu não pude trazer por causa que está muito perigoso, né? O bairro, quase não tem monitoramento. O furto foi no dia 27 de maio. Essa aqui é a sala onde ficavam os violões que foram roubados. Os bandidos também levaram 4 teclados. Nesta sala aqui estão os instrumentos que restaram. Vou chamar o professor para conversar com a gente. Professor, é triste ver essa situação, né? São alunos que dependem da música até para ter um futuro diferente desses bandidos, né? E acabam sendo prejudicados dessa forma. Sim, isso é, de certa forma, lamentável, né? Porque é uma escola que o município oferece para a comunidade, aulas gratuitas, e a gente se depara com uma situação dessa, onde as pessoas subtraem os instrumentos que atendem essa população. Para entrar na escola, os bandidos pularam o muro de uma casa vizinha e arrombaram a porta. O prejuízo com os instrumentos é de R$ 8.000. O boletim de ocorrência foi registrado. Câmeras de segurança de uma escola podem ajudar nas investigações, mas até agora nenhuma pista. É preciso entrar com um processo para a prefeitura adquirir novos instrumentos, o que pode demorar. Enquanto isso, mais de 100 alunos que se esforçam para ter um bom futuro são prejudicados. Eu penso, sim, que eles não pensam nas outras pessoas, eles não sabem os danos que eles causam depois que eles, como eles assaltaram aqui, eles não sabiam que já tinha um aluno fazendo aula, eu acho, né?